Fala, galera, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite! Mesa Bug Mark 3, o bagulho é muito louco, mano! Ai, esse cabeçote é animal, velho, é animal, é animal. Primeiro eu quero agradecer ao dono dele, grande Paulo Oviedo, que me emprestou esse cabeçote. Obrigado, Paulão. Grande Pema, para os mais íntimos, né? Vamos dar uma olhada no painel frontal e traseiro dele com os meus comentários. E aí a gente conversa um pouquinho mais sobre esse cabeçote e sobre esse timbre, tá bom? Vamos lá. Galera, eu tô fazendo esse vídeo com a mão esquerda, então me desculpem se ficar meio tremido. Então todos os botões aqui, todos os knobs, a gente tem a opção de dar pull, de puxar, tá vendo? E aí ele dá uma timbragem diferente. Olha aqui, ó. Tá vendo? Você puxa todos, ó. Ó. Então a gente tem, né, na linha sem puxar, quando ficam todos pra dentro. Volume, agudo, grave, médio, o master, a quantidade de drive e o volume do master, né, do drive. E aí quando você dá o pull, aí aqui vira bright. Aqui é um shift que é... Shift também que é uma questão de timbre, né? Frequências, por assim dizer. Rhythm é o canal mais limpo. Deep é um grave a mais que vem. Lead vem mais drive e bright vem mais agudo. E aqui é o grande segredo dele, né? Que é o equalizador gráfico maravilhoso. Então, assim, para gravar esse amplificador, você tem que deixar o EQ bem diferente de quando você vai tocar. Quando você vai tocar, uma equalização assim, ó, fica bem legal, fica bem metálica mesmo, tá? A equalização mais Dream Theater eu não sei como faz para usar. Eu gosto dela assim, em V mesmo. E aqui você liga ou desliga o equalizador. Standby power. Legal, né? E essa é a versão short head. Tem uma versão que ela é um pouco maior, que vem mais ou menos aqui. Tem mais um botão aqui. Vamos ver a parte traseira dele agora. Parte traseira dele tem uma entrada de tomada aqui, que eu nem sei pra que serve. Tem o ground do ruído. Direct recording. Send return, tem um presença aqui atrás. Essa versão não tem reverb, se tivesse ia ter aqui. Saída para os gabinetes. E o que muita gente não sabe é que esses amps vêm com duas EL34 e duas 6L6. E eu acredito que um dos motivos para esse amp soar tão bem, tá? Essa primeira aqui tá uma L... Essas duas da ponta são EL34 e as duas do meio são 6L6, tá? E aqui você coloca o simuclas ou o clasar aqui também, ó. Muda um pouco o timbre também. Cabo de força embutido. Visual vintage. Essa unidade está com alguns detalhes cosméticos, tá certo? Pessoal, acho que é chovendo molhado eu dizer que esse é um dos cabeçotes que eu mais gosto, né? Na minha vida inteira, assim. Esse cabeçote é espetacular. Esse timbre que lembra muito Metallica, né? E dependendo da equalização até, lembra também Dream Theater, do sempre excelente John Petrucci. Esse cabeçote é sensacional. Esse timbre é o timbre que eu aprendi a amar. É assim que se fala mesmo. E o que ficou legal no vídeo foi quando eu usei a RR3, vocês perceberam que ele aceitou muito bem uma afinação mais baixa, né? E como é que a gente pode dizer? Um timbre mais moderno, assim, né? Se é que isso existe, né? E eu tive que usar o SD1, obviamente, né? Porque como é uma afinação mais baixa, né? Fica mais grave e a peidar na gravação, né? Então o SD1 para secar essa questão do grave, tá? Então, galera, eu quero falar para vocês, né? Que vocês estão tendo, assim como eu, né? A gente está tendo a oportunidade de ouvir um cabeçote icônico. Assim, o som de verdade dele, microfonado, né, numa caixa com falante, né, Celestion Vintage 30, microfonado com SM57 e realmente o timbre que ele é, assim, obviamente que se eu sou limitado nessa questão, né, mas se eu tivesse uma estrutura maior e melhor, o timbre ia ficar ainda mais na cara, assim, né, ainda mais fiel, mas eu acredito que deu pra vocês perceberem aí 80% do que é esse cabeçote, tá certo, galera? Acho que eu não vou falar muito mais, né, sobre ele, a não ser que eu sou apaixonado por essa série. Nunca toquei no Mark II C+. Aliás, quem conhecer alguém que tem um cabeçote, me falem aí que eu vou atrás para colocar aqui no canal, né?
E para quem quiser ouvir o Mark IV, que é o cabeçote que vem depois dele, clica aqui no linkzinho que vocês vão ter acesso ao Mark IV, que também é bem semelhante a esse, tá certo? Dúvidas, responderei a todos. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo desse timbre maravilhoso com os amigos, tá? E ativar o sininho de notificações, tá bom? Novamente, quero ler todos os comentários, tá? Comentem mesmo, vamos trocar uma ideia sobre o que vocês gostaram, sobre o que vocês não gostaram, o que faltou, o que tem demais, se esse é o timbre da vida de vocês, tá certo? Deixem nos comentários aí que responderei a todos, tá bom? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou!